Às vezes depender da. Lá pelo lado esquerdo, vem ele, Gustavo, o craque da bola é ele, Marcelo. Sapateou dali, olha o Lucas, grande defesa no começo do jogo do goleiro da Ribeira. Tiro de. A bola não saiu. Se recompõe o time da Ribeira. Toca a bola para 7, Éder. Girou, protegeu. Ronaldo. A bola sobrou para Jefferson. Passou errado o garotinho. Estamos aqui na Copa da Chaga, a maior Copa do futebol amador do Cariri Paraibano. Independente da Prata e Ribeira definindo a classificação. Dominou a bola lá o garotinho da Ribeira. Tocou errado. A bola ficou para Yuri. Perdeu a bola ali Marrone. Yuri novamente. Número 18, Igor. Toca a bola para Gustavo. Gustavo dominou, olhou. Pediu a bola Cicinho. Juiz manda o lance seguir. Ronaldo corta dali. A bola sobe para Gustavo. Gustavo dominou, girou, foi embora. Tocou a bola para Cicinho. Cicinho entrou. Saiu o goleiro da Ribeira. Lucas se arremete para a linha de fundo. Beto do Pastel. Hamburgaria e pastelaria é lá em Beto do Pastel. Localizado em frente do posto W3. Os árbitros a ele é Elias, o Bandeirinha Guga e do outro lado Naldinho, e quarto árbitro ele, Buíta, Remédio de Poico. A lateral pertence ali para o time da Ribeira. Vem descendo Rafael. Bota o pé no quiabo, meu filho, bota o pé no quiabo. Tocou a bola pela linha de fundo. Cicinho dominou, encarou, chegou lá o quarto zagueiro Dudu. Cicinho solta a bola, garoto. Falta que pertence à equipe do Independente da Prata. A bola vai ser lançada lá na cozinha do time da Ribeira. Este jogo define a classificação. Lá vai ele, Marrone. Afasta dali. O perigo, Jefferson. Cláudio. Cláudio novamente. Vem o terceiro time da Ribeira. Vem no combate, vem Marcelo, ganha a jogada. Ganha a jogada o garotinho Marcelo. Falta nele. Um dos destaques da Copa aqui do campeonato Deda Chaga é o craque Marcelo, camisa 10 do Independente da Prata. Madruga pé da bola, manda lançar lá na frente do atacante Cicinho. Marcelo chegou, cortou o Ronaldo. A bola sobra para Rafael. Rafael Pitu. Miguel fica lá com a bola. Lá vem Jefferson. Jefferson dominou. Gelson Baresi. Olha Gelson. Yuri. Girou a bola para Gustavo. Linda bola para o garotinho lá na lateral esquerda. Vem descendo Gustavo. Cicinho. A bola foi esticada demais, evitou a saída. Tira a bola dali, Rafael. Yuri. Marrone. Gerson. Vai sentar essa patada dali. Bola fica nas mãos do arqueiro Lucas. A bola sobra para ele. Igor.
Igor pra Marrone. O time do Independente da Prata pressiona no começo do jogo. Quem ganhar aqui está classificado. Lucas. Ganha a bola, Yuri. Cláudio. A bola para Cláudio. Cruzou, bateu! Para fora! Asa Branca Aves! Realizada na rua José Salvino da Silva. Organização Seba e Família, o melhor galeto da cidade. É o famoso Seba da Granja. Olha, Cicinho dominou, protegeu. Chegou o Marrone ali, pediu a bola. Esse gordinho é craque de bola. Igor. Igor para. Éder. Foi embora. O time da Ribeira. Entrou. Tá com mano a mano, fitou, driblou, bateu. Miguel para a grande defesa. Chega com perigo o time da Ribeira. Aos 7 minutos do primeiro tempo. O placar tá 0-0, Ribeira e Independente da Prata. Um guerreiro, Kleber driblou um, driblou dois, bateu, Miguel foi a grande defesa. É, né? A bola sobra para Kleber. Kleber para Cláudio. Tira dali a zaga da Ribeira. Igor. Bota Cicinho para correr. Saiu Lucas. Éder. Ronaldo chega ali no combate. Ganhou a bola. Toca a bola para Cláudio. Ronaldo no meio de campo. Dominou, baixou. Bora, sobra para Igor. Chega lá, Rafael, no combate. A bola sobra para Cicinho. Cicinho encarou, dominou. Tocou a bola para Marrone. Marrone dominou, gingou, cruzou. Tira na bola dali, tira Jefferson. Rafael. Ganhou a bola o time do Independente. Ronaldo. Virou o jogo para Cláudio. Cláudio dominou, baixou a bola. Ronaldo novamente. Linda a bola de Ronaldo, Cláudio. Linda a finta. Kleber, Cláudio novamente. Vem descendo o time da Ribeira. A bola sobrou, bateu. Para fora. Para fora. Lanchonete Altas Horas. Localizada lá na Praça da Alimentação. Do meu amigo Fábio Aline. O melhor lanche da cidade é lá na Praça da Alimentação. Lá vem Miguel. Lançou a bola, sobra para Rafael. Rafael baixou. Número 8, Jefferson. Esse time da Ribeira tem dois Jefferson e no outro lado tem um. É muito Jefferson uma partida só, viu, Chico Lobo? Que é isso, Chico Lobo? Eu gostei do negócio aqui. Negócio a casa tá subindo. Que é isso aí, você se rasgando? Tá parecendo um índio? Um canibal? Caça pegando. A bola sobra lá pra Jefferson. Jefferson. Meteu a bola para Edilson. Sai com bola e tudo. Tem que trair atrás do pãozinho das crianças, né não? É lógico. Aqui tá fazendo 45 graus debaixo do pé de manga. Igor. Igor dominou, girou, protegeu. Ganhou a jogada, tocou a bola para Marrone. Marrone sobrou para Yuri. Yuri para Éder. Perdeu a bola. Pé alto do garotinho ali. Copa de Eda Chaga. A maior Copa do futebol amador do Cariri Paraibano. Ronaldo.
falta ali. Apegou ali o árbitro Lia. Disse que o Madruga empurrou. Lance sem bola. Lance perigosíssimo para a equipe da Ribeira agora. Parqueiro Miguel. Está ali apreensivo, lance perigoso. 4 horas da tarde. Um grande clássico. Disputando a classificação. Matarina e o Mocego. Quem ficará pelo meio do caminho? Falta perigosíssima ali para o time da Ribeira. Veio descendo perigosamente. Falta lá no craque Marcelo, que ele entrar com bola e tudo. Lance perigosíssimo agora para o time do Independente da Prata. Gordinho, não balança o andaime não, Gordinho. Não balança aí embaixo não. A estrutura metálica, senão nós vamos ao chão. Lance perigoso, lance perigoso. Ali na bola parada tá Gustavo, tá Marrone. Casa da Aração. Aproveita e fala aí. Bar do Batista. Bar do Batista, a melhor carne assada do Cariri paraibano. É lá no Bar do Batista. Você também? É. Ah, tá. Casa da Aração. Bora, faz o mais faz aí, rapaz. O empresário é ele, Roberto da Ração. Localizado na rua Coronel Manuel Rafael, número 289. Roberto da Ração, a potência. Eu quero que esse povo não fique balançando aí, rapaz. É, se ficar balançando, é bom que cai em cima dele, que nem um arapuca. Olha lá, Marcelo na cobrança, lance perigosíssimo agora. 16 minutos da bola rolando. Jogo eletrizante aqui na Copa da Chaga. Tá Marrone, tá Marcelo, olha Marrone! Isso aí pro Independente da Prata. Mantendo esse resultado, como é que fica aí? Esse resultado classifica o time da Ribeira. O time do Independente da Prata joga pelo empate. O jogo agora vai ficar... O time do Independente da Prata tem que partir para cima para garantir o empate e a classificação. Grande time, o time da Prata. Tirou ali, arremesso de corner errado. A bola sobe para Cláudio. Cláudio para Jefferson. Vai Cláudio pro Tijão. A bola sai pela linha lateral. Número 7. Jean. Falta de Jean. Marrone. Yuri. Yuri lançou para Marcelo. Marcelo desceu. Protegeu, ganhou a jogada. Grande jogador. Fintou, bateu. Pra fora. Pelas barbas do... Ele ganhou a jogada. Ela saiu cruzada pela linha de fundo. Quase o empate do Independente da Prata aqui na Copa da Chaga.
O time do Independiente de Barcelona, do Independiente da Prata, tá pressionando. Tá indo atrás do resultado. Gerson protege. Saiu o goleiro Miguel, protegeu. Jogo eletrizante aqui na Copa da Draga. Ronaldo, Cláudio. Que isso, garotinho de peito? Opa, faltando o garotinho Cláudio. Cláudio perdeu, Ronaldo sem pressa, tá ganhando a partida. Cláudio dominou. Vai fazer o arco-íris. Dominou a bola Jean. Madruga, tira dali, a bola sobe para o goleiro Miguel. Miguel com pressa lança Marcelo. Marcelo e Rafael, ganhou Marcelo. Grande jogador esse jogador Marcelo, hein? Ganhou a bola. A bola sobrou, impedimento de Jean. Levantou a bandeirinha ali pelo outro lado. Naldinho. Naldinho Baralho. Gosta de um baralho danado. Marrone. Gustavo. Gustavo dominou, protegeu. A bola sobe para Yuri. Yuri para Cicinho. Cicinho dominou, protegeu, encarou. A marcação lá tá Cláudio, encarou Cicinho, dominou, vai cruzar na área. Dominou de novo, cortou Cláudio pela linha de fundo. Hoje, 4 horas da tarde, grande clássico. Definindo mais uma classificação. É Matarida e o time do Mocego. O presidente é pai da Mata Bebetão. Lá no escanteio, vai lá Jefferson. Subiu Marcelo, tira dali Rafael. Soba Marrone. Com tranquilidade. Fica ali a bola no, nas mãos do goleiro Lucas. Sportbet, faça sua aposta e ganha hora. Lá no Sportbet, localizado na Alto São Vicente. De Edu e Dunga. Diz o Thiago, sobrou. Miguel. 1-0 aqui para o time da Ribeira. Yuri, grande lance. Tira dali, Cláudio. Jean. Jean para Kleber. Que é isso, garotinho? Que é isso? Só quem pode fazer isso é Ronaldinho Gaúcho. Igor. Éder. Igor. O time da Prata tá perdendo, mas tá bem posicionado em campo. Trabalha bem a bola o time da Independente da Prata. Lançou pra Gustavo. Deixou escapar. Saiu com bola e tudo, garotinho. Bola sobra pra Rafael. Rafael para Ronaldo. Ronaldo Cambota. Dudu, Ronaldo. Ganhou lá Marrone. Marrone vem descendo. Ronaldo corta. Thiago vai lá brigando com o zagueiro. Deu de cacanhar, deu errado. Não, a bola sobrou para Igor. Igor para Gustavo. Gustavo de Brum. Vem descendo Marrone. Vai descendo Gustavo. Protegeu, dominou, girou. Yuri. Yuri para Cicinho. Cicinho dominou, girou. Tocou para Éder. Éder fintou. Vai bater. Sobrou para o volante Yuri. Grande jogador. Gustavo. Chega lá, Rafael, na contenção. Encarou Gustavo, passou, entrou. Vai cruzar, cruzou. Afasta dali. O garotinho Kleber. Mão do arqueiro da equipe da Ribeira. Tá lá no placar. Ribeira 1, Independente da Prata 0. Magda, tá com o celular aí? Vê se a internet chegou. Vai olhando aí. Tá com um ponto, sei lá, tá com um pontozinho aí. Eu dou 50 nesse celular. Meu amigo, ele tá querendo dar 50, é leilão, é. O Chico Lopo quer dar 50 reais no meu celular. É celular de brinquedo? Vai dali, Marrone, sentou dali a sapatada. Ronaldo, Cláudio pediu.
Ganhou a bola o time independente. Falta lá, marcado em cima de Yuri. Essa porra tá incomodando. Passo não, eu tô querendo rasgar, mas não tô conseguindo. Bado Batista, a melhor... Bado Batista, a melhor carne do Cariri paraibano. Na brasa. Lá tem carne de porco, tem frango, tem linguiça, tem vinagrete, tem aquele sertanejo ao vivo. Valendo, Bado Batista! Lançou, olha o Marcelo! A bola sai com bola e tudo. Bora, Cariri Motos! Cariri Motos! Tudo de peças para sua moto e retífica, localizado lá. Lá por trás do posto W3 do nosso amigo Caraciola. Uma potência está patrocinando aqui o futebol amador em Monteiro. É Cariri Motos. Arremesso de meta. A bola que pertence agora ao time da Ribeira. Falta de ataque do garotinho Kleber. O time do Independente, da Prata tem pressa, está perdendo o jogo. Precisa do empate para a classificação. Está lá Gerson. Vai lá no combate, Henrique. A bola sobe para o garotinho lá. Libro 1, Libro 2. Ganhou a bola, Éder, Yuri, Marrone. Que linda finta! Mas a bola sobra lá com o garotinho Jean. Dudu. Dudu para Ronaldo. Deixou a bola passar. Afasta o perigo dali, Ronaldo. Brigou, ganhou Jefferson. Gerson. Cicinho, solta a bola, garotinho, pressionado, pressionou lá Kleber, Cicinho, vem descendo agora Éder, botou a bola na frente, ganhou a jogada, Thiago afasta o perigo dali, Mercadinho São Bento, localizado na Cisenana Rafael, o melhor queijo da cidade. Vai lá no Mercadinho São Bento, nosso amigo Bento e família. Yuri. Marrone. Subiu dali, Dudu, a bola sobra para o garotinho Lucas. A gamileira desse grupo já está classificada em primeiro lugar. Vai saber quem pega, ou o pai da Mata Bebetão do Mocego, ou a Matarina, a favorita do campeonato. Vai lá brigando, vai lá. Soltou a bola lá, arremesso lateral para o time do Independente da Prata. Primeiro jogo de 8:30 foi Gamileira 3, o Mulugu 0. Mulugu saiu do campeonato com 800 gols sofridos, nenhum feito. Foi muito bom pro Mulugu esse ano, não. A bola lá, falta no arqueiro lá, na lateral esquerda lá. Éder. Pega Yuri a bola. O time tem pressa, tá perdendo. Marrone. Éder. Igor. Volta a bola para Miguel. Lança a bola lá, afasta o perigo, Dudu. Sobe a bola para Gustavo. Marrone. Tocaram as posições ali, o garotinho. Gustavo veio para o meio de campo agora e Éder foi para a lateral esquerda. Gerson, limpou de novo. Olha no lance. Ah, furada inacreditável. Espiou o taco dali, Gustavo.
Não é assim, não é assim, garotinho! De frente pro gol, cheirou a criança! Afasta o perigo dali, Rafael. Sobra a bola, lá vem Igor. Grande chance do Independente Barcelona. Gustavo. Ronaldo. Ronaldo para Rafael. Rafael para Thiago. Lá vem a... Parou o lance, o juiz Elias. Está um corpo estendido no chão. É do garotinho Jean. Genilson, tá machucado? Se machucou, caiu ali. O Chico Lobo tá parecendo que o Zinho pegou, ele chegou todo rasgado aqui, a calça dele tá toda furada. O que foi, Chico Lobo, o que aconteceu? Aperto. Aperto? Arroxo. Não aguenta, você não aguenta arroxo, não? Olha lá, Igor. Igor Marrone, Marrone Madruga, afasta o perigo dali. Marcelo briga com os dois zagueiros. Ganhou a jogada do garotinho. Sobrou a bola para Cicinho, Cicinho dominou, baixou a bola. Chegou Rafael lá. Yuri. Lá no bloqueio, garotinho. Rafael. Éder. Ganhou a jogada do time da Ribeira. Vantagem, falta marcada ali, marcou o juiz. Para o time da Ribeira. O nome do time é Ribeira mesmo? É Ribeira. Ribeira já é perto da Prata, é longe lá. 88 quilômetros daqui lá. Queremos agradecer todas as internautas que estão assistindo TV Agora PB Paraíba. Vocês compartilhem. Nós agradecemos a presença de vocês. Muito obrigado. Compartilhe. Senta o dedo aí, senta o dedo, compartilha. Na locução Cachorro Louco e na direção Chico Lobo. Por que seu nome é Chico Lobo? Você andava de madrugada? Era. Gerson. Gerson para Igor. Igor, falta nele. Falta lá do garotinho Ronaldo Cambota. Esse resultado está classificando o time da Ribeira. Mas o time do Independente da Prata está pressionando. Vem descendo o Éder. Rafael no combate, cruzou. Tira dali, Dudu. A bola sobra. Para Kleber. Kleber vem descendo, vem embora. Número 18, Gabriel. Igor. Perdeu a bola ali. O time da Ribeira recompõe. Girou do outro lado para o garotinho Cláudio. Cláudio. É só a bola para Kleber. Sai com bola e tudo. A torcida pede para lançar a bola em Thiago, o tanque. O tanque. O apelido de Thiago é. O homem tem 4 metros de largura. Corta a bola dali. O garotinho, o Gabriel. Thiago vai lá, briga pela bola. Arremesso lateral para o time da Ribeira. Olha a bola lá, o time da Ribeira vem descendo. Passou mal a bola sobe para Marrone. Distribuidora. Ponto certo de bebidas geladas. Localizado em Senano Rafael, nosso amigo Zezinho. Não é Zezinho Barro não, viu? Corta a bola dali, Thiago. Cicinho. Lateral para o time do Independente da Prata. Nosso amigo Tiba, tava aí hoje de manhã. Também aqui no nosso, ajudando todos os patrocinadores, ele, Tiba Machante, localizado lá no Mercado Público de Monteiro. Grande incentivador do futebol amador. Falta lá que pertence ao Independente da Prata. Lance perigoso, Gustavo vai lá, pega a bola.
Tá discutindo com o torcedor, que é isso, Gustavo, perdeu a cabeça, torcedor é torcedor. Tá discutindo com o Sassá Mutema. Marrone. Sassá Mutema. Olha lá, Marrone na bola, lance perigosíssimo. Lance perigosíssimo. Que pertence ao time do Independente da Prata. Treinador do Independente da Prata está nervoso. Não esperava esse resultado. De futebol existe tudo. O time da Ribeira jogando com raça. Lá vem o Independente da Prata, cruzou na área. Saiu de lá o garotinho. Lucas e afasta o perigo. A bola sobe para Kleber. Cláudio passou. Lançou Cláudio. Henrique domina no peito. Corta a bola, Ronaldo Cambota. Henrique deixou a bola escapar, Yuri. A bola sobe para Gustavo. Gustavo para Éder. Vem descendo o time do Independente da Prata. Yuri. Vai girando o jogo, vai virando o jogo, garotinho. Lançou a bola para Gerson. Gerson Baresi tocou. Cicinho cruzou. Afastou o perigo dali, Dudu. Que é isso, garotinho? Madruga. Passou mal, a bola saiu na linha de fundo. Sem pressa nenhuma. Veio o lateral, Cláudio para o arremesso lateral. Vem descendo o Cláudio. A bola pertence ao Independente Barcelona, vem descendo o Independente Barcelona. Tem pressa, tá perdendo o jogo. Esse resultado garante a classificação para o time da Ribeira. Mas pressiona o Independente Barcelona. O Independente Barcelona não desiste, Cicinho. Pediu o Gustavo, foi embora o Gustavo. Vem descendo o Gustavo. Cortou, driblou, filho, perdeu o controle da bola. Opa! Falta que pertence à Ribeira. Tá com falta de ataque. Falta de ataque. Só peças, tudo de peças para carro automotivo, lá, balanceamento e alinhamentos, é tudo lá em Só Peças, localizado na rua Capitão Antônio Vicente, lá no Brás, nosso amigo Caio de Sileno. É uma potência, que é isso, garotinho? Passou mal a bola, bota o pé no quiabo, ah, conserta esse pé aí, garotinho. Yuri mandou Gustavo entrar, ele não entrou na brecha. Yuri, grande jogador esse Yuri. Marrone, domínio de bola espetacular, Marrone. Yuri, lançou lá, Marcelo. E olha, Marcelo desviou, pra fora. Marcelo, grande jogador, mas uma durinha só não faz verão. Precisa dos companheiros ajudar. Chegar mais perto do grande jogador Marcelo para sair a jogada. Vem descendo Cláudio. Cláudio Pitbull. Jean. Perdeu a bola, Jean. Gustavo, opa! Passou o rodo ali, o nosso amigo garotinho Cláudio. Amarelo pintou para ele. Passou o rodo geral. Marrone, saltou o bambu dali. Fica para gato preto, Lucas. Lucas pega bem bola, hein? Pega muita bola, Lucas. Kleber, Madruga cortou. Yuri. Vem Marrone. Falta o Bruno, é Bruno e Marrone. O Marrone tá aqui jogando. Gerson tem campo para levar, tem campo para levar. Resolveu cruzar, cruzou, Dudu, cortou. Escanteio para o time do Independente da Prata. É pressionado aqui o time da Ribeira. Estamos aqui ao vivo. TV Agora PB Paraíba. Na Copa Deda Chaga, organização Gilmar. A maior Copa de Futebol Amador. Lançou lá na área. Subiu Jean, Madruga, furou. Afasta o perigo, Rafael. Primeiro time as oitavas de
Os nigerianos aqui do Mineiro. Ganhou de 3-0 do Murungu. Primeiro a garantir a classificação, time da Gambieira. Tempo da equipe é Júlio e Sidófio do Cariri. Gerson cortou, vai cruzar, cruzou. Tira a bola dali, Rafael. A bola só para Marrone. Marrone, que lindo dibra. Fritou um, fritou dois. Foi bloqueado ali na hora H. Vem descendo o Gabriel. Gabriel vai lançar, lançou. Madruga de peito dominou. Que é isso, garotinho? Igor e Yuri. O time do Independente da Prata domina o jogo. Toca bem a bola. Só tá faltando gol. Vem lá, Gustavo. Dominou, protegeu. Cicinho girou para Gerson. Dominou, Cicinho novamente. Cruzou, corta dali, Thiago. Sobrou a bola para Marcelo. Marcelo pintou, bateu. Defendeu! Um milagre! A bola da chave. Gato Preto faz defesa! O milagre é porque o jogo tá eletrizante aqui na Copa da Dança. Gato Preto, grande defesa! Foi Gato Preto defender! Até quando? Segura esse placar! A torcida aqui é empolgada. Agradecer a todos que vêm assistir o jogo aqui na Copa Dedé Chaga. Beto do Pastel. Beto do Pastel, hamburgueria e pastel, localizado lá em frente no W3. À noite eu vou aí, viu, Betinho, comer os 8 pastel, tá ligado, né? Eu também. No flashback, na promoção. Eu gosto de pastel de portuguesa, viu? É porque portuguesa vem todo tipo. Vem ovo, vem calabresa, vem tudo. Vem recheado. Gato Preto lá, tira o arremesso lá, sobra a bola para Gerson. Gerson dominou, Thiago chegou ali na contenção. Yuri domina. Um dos destaques do primeiro tempo é o Yuri, volante do Independente da Prata. Henrique. Marrone assume a responsabilidade, é o garotinho da bola parada. Lança para Marcelo. Marcelo dominou, tá contra 3, vai encarar, vai encarar. Independente peça. Era concerto de Alessio e família. Domina a bola ali, Gerson. Gerson. Marrone. Corta lá. Ronaldo Cambota para lá. O garotinho Gabriel. Gabriel lançou. Vai-se embora, Kleber. Madruga protegeu. Ganhou a jogada, Kleber. Cortou.
primeiro tempo. Campo entrevistado os jogadores. Tá lá no placar, Ribeira 1, da Prata 0. Voltamos já. Grava lá, Cido Açucariri, presidente da Gamileiro, primeiro time a ser classificado às oitavas de final, Cido Açucariri. Paga pensão de 15 meninos. Será que faz menino, homem? Chegou. Tu quer me matar, filho?